Gustavo, onde está? Legal, Gustavo, onde você é? Vermelha. Onde? Hã? Jabaité. Você? Pode ser? Pode ficar à vontade, depois eu pego você. Tem que ir de pé? Pode ir onde você quiser. Esse é o que eu achei mais legal. Ah, já foi. Negociar? Pra tirar? É. É R$ 5, tiro ao alvo. Isso mesmo. Tiro ao alvo, tá vendo? Somente é válido caindo no pano para frente. Não vale. Não vale. Aí já deu, já, né? Deu, ué. Deu. Você pode tirar aí. Toma. 12 minutos você gravou.